conheço o Sapinta desde o 94, não é? É facto. Ele sempre foi muito raçudo. Agora, como treinador, ele não tem nenhuma situação que manche a carreira dele. Portanto, ele durante a vida aprendeu a dosear essa garra, essa emoção dele, que às vezes o fazia perder a cabeça. E portanto, eu acho que o